Vem pra cá, olha pra cá, macho. Olha aqui. Atenção. Agora a gente fala sobre mais um crime dessa vez registrado no bairro de Passagem de Areia, Parnamirim. É outra imagem terrível. Um homem foi assassinado a tiros dentro de casa. Só para você ter noção da maldade do autor do crime, a vítima foi morta na frente da filha. Uma criança de apenas 6 anos de vida, Natal, Rio Grande do Norte. Morto na frente da filha de 6 anos. É um caso triste e revoltante que você confere agora e aqui na tela da maior audiência desse estado. Vem pra cá. Tá aqui, ó. Patrulha da cidade. Pode soltar, Manu. No vídeo gravado do alto de um edifício residencial em Parnamirim, o barulho dos disparos quebrou o silêncio da tarde de domingo. O local, conhecido como Campo do Neto, ocupa todo o quarteirão e possui vários campos de futebol para locação. Foi nesse cenário que, de acordo com informações preliminares, por volta das 4 horas da tarde, horário de pouco movimento, o homem foi baleado com vários tiros. Segundo a polícia, a vítima morava aqui com a filha, de apenas 6 anos. Na tarde deste domingo, os dois estavam em casa, quando 4 homens chegaram em um carro. 2 deles, de cara limpa, desembarcaram e afirmaram que queria reservar um horário para alugar um campo de futebol. Durante a conversa, outros 2 encapuzados chegaram e começaram a atirar. Ainda segundo a polícia, a menina de apenas 6 anos viu o pai ser executado dentro de casa. Manuel Eliodério de Oliveira Neto tinha 60 anos. Ele foi atingido por disparos de pistolas calibre 380 e .40, além de espingarda calibre 12. Segundo a perícia, nesse primeiro momento não se pode precisar quantos disparos atingiram a vítima, mas estima-se que o homem tenha sido baleado entre 30 e 40 vezes. A maioria atingiu o homem no tórax e na cabeça. De acordo com informações extraoficiais, recentemente a vítima teria recusado uma proposta milionária para a venda do terreno que ocupa todo esse quarteirão no bairro Passagem de Areia. Pode estar aí a motivação para o assassinato, mas somente após as investigações da Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa será possível afirmar o que de fato motivou o crime.